Venus gets so damn. I'm the sickest kind of woman. You don't love a man. Legalizada, baixa e dia a dia. Vou aqui perguntar para ele como foi feita a suspensão, como foi feito o projeto. Salve, salve galera. Aí a Montana, né? Fixa, dia a dia. Suspensão é simples, feita na casa de suspensão. Traseira, suspensão do Astra. Por enquanto nada recortado, por enquanto. E é isso aí, mano. É fixa, dia a dia e não é carretinha. De vocês pra curtir a página no 71 Clube, o canal Devil Movies lá. Sample like, dá uma força pra nós aí. Valeu! Nós! Galera, aqui quem fala é o Devil Movies. Tô aqui com meu parceiro Bruno Alves, filmando a montanha mais conhecida como... Peraí, coloca, dá um play, agora que nós vamos cortar. Aí galera, a gente vai pedir um pouco de ajuda de vocês pra curtir a página no 71 Clube, o canal no YouTube. Foda esse galo aí, caralho. Corta o galo aí, pô. Ha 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 ha